I want to look at the midnight hour. Queremos falar da hora da meia-noite. Because we know it is at the midnight hour. Porque nós sabemos que é na hora da meia-noite. That the church will be lifted up. Que a igreja será retirada. Hallelujah. Hallelujah. It is for the midnight hour. Mesmo na meia-noite. That's why I am here. É por causa disso que eu estou aqui. Because the midnight hour is about to happen. Porque a hora da meia-noite já está quase para acontecer. So let us prepare then. Vamos preparar. Aleluia. Aleluia. Let us prepare then. Vamos preparar. Can you turn with me to Matthew 25? Vira comigo em Mateus 25. Like I said, conforme eu disse, every time the Lord speaks, toda vez que o Senhor falar, the Bible, a Bíblia, the Bible, a Bíblia. What does the Bible say about the midnight hour? O que então a Bíblia diz acerca da hora da meia-noite? And you're going to find out. E nós vamos descobrir aqui that the Lord comes to affirm the words of Jesus. Ali nós vamos descobrir que o Senhor vem para afirmar as palavras de Jesus. Hallelujah. At that time the kingdom of heaven shall be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Então, o reino dos céus será semelhante a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. 5 of them were foolish and 5 were wise. E 5 delas eram prudentes e 5 loucas. The foolish ones took their lamps but did not take any oil with them. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo. The wise, however, took oil in jars along with their lamps. Mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas com as suas lâmpadas. And he goes on to say, e continua a dizer, the bridegroom was long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep. E tardando o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram. Meaning, quer dizer, he delayed to come, he delayed. Ele ficou tardio em vir. Meaning the bridegroom delayed to come. Quer dizer que o noivo atardeceu em vir. And remember that these are not brides. E lembra-se que essas não são noivas. These are bridesmaids. São já esposas. This is a parable the Lord is giving about the coming of the Messiah. Este é o poder que o Senhor está dando acerca da vinda do Messias. He says, então ele diz, at midnight the cry rang out, here is the bridegroom, come out to meet him. Versículo 6, mas à meia-noite ouviu-se um clamor, aí vem o esposo, sai-lhe ao encontro. Then all the virgins woke up and trimmed their lamps. E então todas aquelas virgens se levantaram e prepararam as suas lâmpadas. The foolish ones say to the wise, give us some of your oil, our lamps are going out. E as loucas disseram às prudentes, dá-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. And then he goes on to say, depois continua a dizer, verse 9, versículo 9, no, they replied, there may not be enough for both us and you. Instead, you go to those who sell oil and buy some for yourselves. Mas as prudentes responderam dizendo, não seja caso que nos falta nós e a vós. Ide antes aos que vendem e comprai-os para vós. But while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him into the wedding banquet, and the door
was shut. E tendo elas ido comprá-lo, chegou o noivo, e as que estavam preparadas entraram com ele para as bodas, e fechou-se a porta. Later the others also came. Sir, they said, open the door for us. E depois chegaram também as outras vias dizendo, Senhor, abre para nós. But he replied, I tell you the truth, I do not know you. E ele respondeu, disse, em verdade vos digo, não vos conheço. Versículo 13. He says, ele diz, therefore keep watch, because you do not know the day or the hour. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Everybody focus on me, really. Todo mundo se concentra aqui agora. I want to take you on a journey. Eu quero vos levar numa jornada. On what God the Father tabernacled in the church. Naquilo que Deus o Pai que está dentro do tabernáculo de igreja is saying to the church now. Está dizendo para a igreja agora. What announcement is making to the house of the Lord? Qual é o anúncio que ele está fazendo na casa do Senhor? What instruction is giving the body of Christ? Qual é a instrução que ele está dando ao corpo de Cristo? The pastors, aos pastores, the pulpit, ao púlpito, the congregation, a congregação. Aleluia, aleluia. Now listen to this now. Agora escute a isto. This is tremendous. Isto é muito tremendo. There is so much information and instruction. Há muita informação e instrução. That the glory in the house. Que a glória que está dentro na casa. Is giving the church. Que está dando à igreja. And if the church is not careful. E se a igreja não tiver cuidado. Because of the postmodernism. Por causa do pós-modernismo. She can miss out. Ela pode falhar. Because today. Porque hoje. The church is so modern. She cannot even hear God. A igreja é tão moderna que ela não consegue escutar Deus. And that's why I said, é por isso que eu disse, that the Lord has sent me here, que o Senhor me enviou aqui, to align the church, para alinhar a igreja, with God's will, com os caminhos de Deus, to align her with God. Que eu alinhar a igreja com Deus. If I have seen the glory lift, se eu vi a glória levantar-se, that means that glory lifts at the midnight hour. Isso quer dizer que essa glória levanta-se na hora da meia-noite. And that means in all the discourse. Tanto quer dizer que em todo o discurso, conversation, em toda a conversa, he has been having in the house, que ele tem estado a ter com a casa, it has all been about preparing for the midnight hour. Tem sido sempre acerca como preparar para a hora da meia-noite. Christ Jesus the Lord, Cristo Jesus o Senhor, my Lord, o meu Senhor, he already finished the good work. Ele já acabou o bom trabalho. He already finished at Calvary. Ele já acabou no Calvário. What is left is now, o que é falta agora, the church of Christ, a igreja de Cristo, to work with the anointing of God, tem que trabalhar com a unção de Deus, and then prepare for midnight. E preparar para a hora da meia-noite. The reason the Bible was written, a razão pela qual a Bíblia foi escrita, is that one day, é que dia, the church of Christ, a igreja de Cristo, might enter eternity. Possa entrar a eternidade. The reason the Holy Spirit came, a razão pela qual o Espírito Santo is veio, that one day, é que dia, the church of Christ, a igreja de Cristo, redeemed on the cross, liberado da cruz, with so much price, com muito preço e custo, horrendous price, custo horrendo, may one day, que dia, enter eternity. Ela possa entrar em eternidade. The reason you became a pastor, a razão pela qual você se tornou pastor, is that you may prepare the church, é para você preparar a igreja, to mature up, para poder maturar, and reach the stature of Christ, e chegar à estatura de Cristo. But one
day, que dia you are charged, a tua igreja enter eternity, possa entrar em eternidade. So this becomes the most important message. Este se torna a mensagem mais importante. The message of the midnight hour. A mensagem da hora da meia-noite. So listen to this. Escuta aqui. Listen to what the Father is saying. Escuta o que o Pai está dizendo. He's saying, ele está dizendo, that he has come to affirm, que ele veio afirmar, the instruction of the midnight hour, a instrução da hora da meia-noite, the preparation for the midnight hour, a preparação da hora da meia-noite, and help you, deixa para vos ajudar, that Jesus may not be put to shame again, para Jesus não ser envergonhado de novo. Now listen to me now. Agora escuta-me a mim agora. In this parable that we read, nesta parábola que nós lemos, listen to this now. Escuta aqui. You see, você vê something very strange. Algo muito estranho about the midnight hour. Acerca da hora da meia-noite. Everybody focus on me. Todo mundo se concentra aqui. He's saying, ele está dizendo, that when the midnight hour arrives, que quando chegar a hora da meia-noite, the God who created people, aquele Deus que criou as pessoas, and loves people, e aquele Deus que ama as pessoas, and these are the words of Jesus, e essas são as palavras de Jesus, that the Lord has come to affirm, que o Senhor veio afirmar, to say, para dizer, that those words stand, que essas palavras permanecem. So he's saying, então ele está dizendo, that when it comes the midnight hour, que quando se fala da hora da meia-noite, inside the church, dentro da igreja, in these days, nestes dias, that there would be two congregations, que haverá duas congregações. Dos congregaciones. Duas congregações. I have come to ask some serious questions in this land. Eu vim fazer perguntas sérias nessa terra. Because I'm going to ask you, which congregation are you? Which of the two? Porque eu vou te perguntar de qual congregação você é. Which of the two congregations is the church in Angola? De qual congregação pertence à igreja em Angola? Because, porque, you see one congregation which is the righteous church. Você vê aqui uma congregação é a igreja justa. And the other congregation, e a outra congregação is an unrighteous church, a church that is not righteous. É uma igreja injusta. But what amazes me is this. O que me maravilha é o seguinte. As the two congregations step out, enquanto as duas congregações saem, they step out, eles saem to wait for the bride. Para ir esperar pela noiva. You see this. Você vê isso. You see. Você vê. That Jesus. Que Jesus. Says. Diz. That when the midnight hour arrives. Quando chegar a hora da meia-noite. He's saying. Ele está dizendo. That the Lord takes some people and leaves out some people. O Senhor vai levar algumas pessoas, depois vai deixar outras pessoas. That is tremendous. Isto é tremendo. That is tremendous. Isto é tremendo. The Lord, o Senhor, says when the midnight hour arrives, ele diz que quando chegar a hora da meia-noite, he will take some people, alguns ele vai tomar, and he close out some people, e fecha fora alguns outros. Is Angola aware? Será que Angola sabe? I'm talking about in the church. Tô a falar na igreja. I am talking about the congregation of the house of the Lord. Eu estou a falar da congregação da casa do Senhor. That he will take some people, que ele vai vir aí dentro, vai pegar algumas pessoas, and leave out some, reject some, deixa, people, rejeita alguns outros. That's the first thing you see here. Esta é a primeira coisa que você vê aqui. In this narrative. Nesta narrativa. And when you look at that act about the midnight hour, e quando você olhar neste acto da hora da meia-noite, it gives you so much information about the instruction that
God the Father is giving the church today. Te dá muito mais informação acerca da instrução que Deus o Pai está a dar para a igreja hoje. Yes. Sim. He's saying, ele está dizendo, that the Jesus who preached so much love, que o Jesus que pregou muito amor. Love your neighbor as you love yourself. Ama o seu vizinho como a ti mesmo. The same Jesus. O mesmo Jesus. Who said, ask and you shall be given. Aquele Jesus que disse, pedi e dar-vos-ei. Who says, knock, it shall be opened. O mesmo Jesus que diz, batei, a porta se abrirá. Who says, seek, you shall find. Ele diz, buscai, encontrareis. He says, ele diz, however, contudo, when the midnight hour comes, quando chegar a hora da meia-noite, you see, você vai ver, they ask, que eles vão pedir, and it's not given, e não vai lhes ser dado. Oh yes, assim, I have come, eu vim. I have come that the church may face the truth. Eu vim para que a igreja enfrente a verdade. And come out of delusions. E saia da ilusão. Delusão. Desilusão. Come out of delusion. Saia da desilusão. And come out of the dream. E saia out do sono. And face the verdade. Face the truth like this. E faz face a verdade assim. Then she can enter. Para que você possa entrar. Because he's saying, porque ele está dizendo, that the same Jesus, o mesmo Jesus, that said, que disse, ask, pedi, and it shall be given, e dar-vos-se-á. The same Jesus is saying, o mesmo Jesus está dizendo, that when it comes the midnight hour, que quando chegar a hora da meia-noite, this is what you see. É isso que você vai ver. You see, você vai ver, a church that is wealthy, uma igreja que é rica, a church that is affluent, uma igreja que está em afluência, rich, rica, with plenty, com abundância, advantage, com uma igreja vantajosa, privilege, uma igreja privilegiada, the church that has the oil, a igreja que tem o azeite, sufficient oil, azeite suficiente, and you see the poor church, e depois você vê a outra igreja pobre, disadvantaged church, desvantajosa, destituted church, uma igreja destituta, the one that has no opportunity, uma igreja que não tem oportunidade, coming to the advantaged church, essa igreja está a ir à igreja que tem vantagem, coming to the church with plenty, está a ir à igreja que tem abundância, and begging, e a pedir, and asking, e a pedir, and the wealthy church, e a igreja rica, the advantaged church, a igreja que tem vantagem, the church with plenty, a igreja que tem abundância, refuse to give, vai recusar-se de dar. That is where the message is. É ali onde está a mensagem. Because, porque this cry here, este choro aqui, is happening at the most desperate moment. Está a acontecer no momento mais desesperado. Desperate. No momento mais desesperado. And he say, e ele está dizendo, that to confirm to you, para confirmar a vocês, that what the wise virgins have done is okay. Heaven is okay with heaven. Que aquela ação que as virgens sábias fizeram é uma ação justificada no céu. You see that when the foolish virgins come back, você vê que quando as virgens tolas voltarem onde foram comprar, the same Jesus who said knock, it shall be open. O mesmo Jesus que disse batei, a porta se abrirá. They come back and knock. Eles vêm e começam a bater. And he refuses to open. E Jesus nega-se de abrir a porta. In fact, de facto, instead of opening, em vez de abrir, he rebukes them. Ele os repreende. He tells them, ele lhes diz, to tell you the truth,
para vos dizer a verdade. I do not know you. Eu não vos conheço. And yet the way they knock, enquanto que a maneira como eles batem, you can read desperation. Você vê o desespero. Lord, Lord. Senhor. In other versions they say Lord, Lord. Noutras versões diz Senhor, Senhor. This one they say Sa, Sa. Aqui nessa versão diz Senhor, Senhor. You see the desperation. Veja o desespero. But then, mas então, shut the door on them. Ele fecha a porta sobre eles. What is the message to the pastors and the pulpit in Angola? Qual é a mensagem aos pastores e ao púlpito em Angola? That the glory of the Lord is dispensing in the church. Que a glória de Deus está a dispensar sobre a igreja. That the church may prepare for this critical midnight hour. Para que a igreja possa se preparar para esta hora da meia-noite crítica. Listen to me, precious people. Escutem para mim, povo precioso. Look now. Olhe agora. Same congregation. Mesma congregação. I mean, same church. Mesma igreja, a mesma igreja. Two congregations. Há dentro da mesma igreja duas congregações. Take some. Ele leva alguns. Leave others. E deixa os outros. What is the message? Qual é a mensagem? Aleluia. Aleluia. The Lord is saying. O Senhor está dizendo. That preparation for the midnight hour. Que a preparação para a hora da meia-noite. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, that the coming of the Messiah, que a vinda do Messias, at the midnight hour, na hora da meia-noite, will bring forth something so critical that the church needs to know. Vai trazer algo muito crítico que a igreja deve necessariamente saber. Separation. Separação. Hallelujah. Hallelujah. He says, ele diz, the coming of the Messiah, a vinda do Messias, comes with a tremendous separation. Ele vem com uma separação tremenda. I want to start this walk on separation. Eu quero começar esta marcha com separação. That the glory of the Lord has brought to the house. Que a glória de Deus trouxe na casa. We know it too well. Nós sabemos muito bem that when he was removing Israel from Egypt, que quando ele estava a retirar Israel do Egito, when the glory settled, quando a glória desceu, they encamped. Quando a glória sentava e eles encampavam. When the glory lifted, quando a glória levantava, they packed up their bags and went. Eles arrumavam as suas pastas também e seguiam. The same glory, same, same, same. A mesma glória, a mesmíssima same, glória, a mesmíssima, glory. A mesma. When he settled, quando a glória parava, they encamped. Eles também paravam e encampavam. When he lifted, quando a glória levantava, they followed. Eles seguiam. And in so doing, e assim fazendo, the Lord, o Senhor, systematically, sistematicamente, and gradually, e gradualmente, separated Israel out, separou Israel fora, from Egypt, do Egito. And because of that separation, e por causa dessa separação, they became the nation, eles tornaram-se a nação, whose God is Jehovah, cujo Deus é Jeová, until today, até hoje. So that is the separation I want to talk about today. Esta é a separação que eu quero falar acerca hoje. Because, porque, he says, when the midnight hour comes, ele diz que quando chega a hora da meia-noite, he separates. Ele separa-os. In Egypt, no Egito. In Goshen, lá no Goshen, he announced. Ele anunciou that when the midnight hour comes, que quando chegar a hora da meia-noite. In Goshen, lá no Goshen, in Egypt, lá no Egito,
Exodus 12, we're going to read, don't worry. Êxodo 12, nós vamos ler, não se preocupe. That when the midnight hour comes, que quando chegar a hora da meia-noite, and right before the midnight, e muito antes, de imediato antes da meia-noite, you must prepare for the midnight hour. Vocês devem preparar para a hora da meia-noite. Before it happens. Antes de acontecer. And in that preparation for the midnight hour. E naquela preparação para a hora da meia-noite. Listen to this. Escuta aqui. If you go to Exodus chapter 11. Se você for em Êxodo capítulo 11, verses 4 to 7, versículos 4 a 7, you hear this. Você vai escutar isto aqui. The Lord is saying, o Senhor está dizendo aí, he is coming to judge everybody in Egypt. Ele vai vir no Egito para julgar todo mundo. He says, ele diz, that death must happen in Egypt at the midnight hour. Que tem que houver morte no Egito na hora da meia-noite. And he's saying, from the king to the slave. Ele disse, a partir do rei até o escravo. And yet we know who was the slave there. Enquanto que nós sabemos quem foi o escravo lá no Egito. The slave was the house of Jacob. Israel, e a casa de Jacob foi o escravo lá no Egito. Exodus 11, 4 to 7. Exodus 11, 4 a 7. You see the Lord speaking that language. O Senhor estava a falar aquele tipo de linguajar. That at the midnight hour, que na hora da meia-noite, he is coming to judge even the king and the slaves. Ele está a vir julgar mesmo o rei até os escravos. Everybody follow this. Todo mundo siga aqui. Follow this. This siga com muito cuidado. Isso he é says, ele diz, the slave is the house of Jacob. Veja que os escravos é a casa de Jacó. Why is he coming to judge all? Por que ele está vindo também a julgar eles? Then you see the following. Então você vê o seguinte. That is Exodus 11. You have not gone to 12. Aquilo ali é o Exodus 11. Then you see the nature of God. Depois você vê a natureza de Deus. Then you see that sin had happened in Egypt. Você aí vê que pecado aconteceu lá no Egito. Then you see the holy nature of God. Você vê ali a natureza santa de Deus. Then you see, você depois vê that the wages of sin is death. Que o salário do pecado é a morte. Then you see, você vê that when in the higher courts of justice of heaven, que nos cortes altos do céu da justiça, when the judgment, the determination was being passed, quando o julgamento e a determinação do julgamento, o veredito foi passado, that the wages of sin is death, que o salário do pecado é a morte, you see, ali você vê that he indeed was bringing forth that God is holy and separated from sin. Que certamente ele estava anunciando, Deus é santo e separado do pecado. Whether you are his friend, sejam que eles são amigos dele. Follow siga this. Com muito cuidado. But when you go to Exodus 12, mas quando você passa para ler o Êxodo capítulo 12, then you hear the Lord change his language. Então ali o Senhor muda a linguagem. You hear him say, você lhe ouve dizer. And I think verse 7 also. Eu acho 11 verse 7 also. Ali também, versículo 7. If you just follow me. He says, ele diz, however, contudo, for you the house of Jacob, para vocês a casa de Jacó, the blood, o sangue, blood of a lamb, a lamb, o sangue de cordeiro. And he says, e ele diz, that the nations will now know, pois as nações agora saberão, that the Lord Jehovah, que o Senhor Jeová, makes a distinction between Israel and Egypt. Que o Senhor Jeová faz distinção entre Israel e Egito. Not by
the moral excellence of Israel. Não porque Israel tem uma excelência moral. No, não. Not by the moral excellence of Israel. Não por causa da excelência moral de Israel. They had all sinned. They had sinned. Eram todos pecadores, todos pecaram. In fact, when you look at the life of Israel, you see that Israel had blended herself in the Egyptian life. So listen to me, precious people. Escuta aqui, povo precioso. You see, você vê that distinction. Que aquela distinção that the Lord celebrates in Exodus 11 verse 7. Que vês o Senhor a levantar no Êxodo capítulo 12 versículo 7. Celebrar. Que o Senhor está a celebrar. Is not based on the righteousness of Israel. Não é baseado na justiça ou retidão de Israel. The holiness of Israel. Ou na santidade de Israel. The moral excellence of Israel. Ou na excelência moral de Israel. But he says, mas ele diz, that strictly based on the blood of a lamb. Aquela distinção depende do sangue do cordeiro. Listen to me. Escuta aqui. There is a key message there for the church. Há uma mensagem chave ali para a igreja. Listen, precious people. Escuta, povo precioso. That blood, aquele sangue of the lamb, do cordeiro. That was the prefiguring, the foreshadowing, sombra of a front. Prefiguração, a sombra. That blood, aquele sangue, was the symbolism of the coming of the Christ. Foi o simbolismo da vinda do Messias, do Cristo. And he says, e ele diz, that the blood of a perfect lamb without defect. Que o sangue do cordeiro perfeito sem defeito. And so there is a protocol. E ali então ele descreve protocolo. How Israel should prepare for the midnight hour. Ele entregou como Israel deveria se preparar para a hora da meia-noite. There is a protocol, a procedure. Há um protocolo, procedimento. And that preparation. E aquela preparação involves a new calendar. Envolve novo calendário. Actually, he gave them a new. Ele deu-lhes novo calendário. But can you focus on me? Mas agora se concentra aqui. And he says, on the 10th day. Ele diz, no décimo dia, every household will go and choose a lamb. Todo a casa vai pegar. Toda a casa. Okay, toda a casa. Every household will go and choose a lamb. Toda casa vai pegar, cada casa vai pegar e escolhe cordeiro. Yeah, cada casa, yes. Cada casa. Yeah, thank you very much. Sometimes I hear these things. Hallelujah. Às vezes eu escuto isto. That every household on the 10th day of that new calendar. Que cada casa no décimo dia daquele novo calendário iria escolher cordeiro. They have to go and choose for themselves a lamb. Escolher para eles cordeiro. Listen very carefully. Escuta com muito cuidado. So, então, they take the lamb on the 10th day. Eles escolhem cordeiro no décimo dia. And he says, e ele diz, the lamb must be offered on the 14th day. O cordeiro deve ser oferecido no 14º dia. Meaning they have how many days? Significando que eles têm 4 dias. They have 4 days to inspect the lamb. Eles têm 4 dias para inspecionar bem o cordeiro. To analyze the lamb. Para poder analisar o cordeiro. To investigate the lamb. Para investigar o cordeiro. To inquire on the lamb. Para inquirir o cordeiro.
to probe the lamb. Para poder provar o cordeiro. How many days? 4 dias. And then he says, e depois ele diz, on the 14th day, no 14º, no 14 dia, at the twilight, lá quase no cair da noite, you must slaughter the lamb. Você tem que matar o cordeiro. Because look, porque olha, the midnight hour has now arrived. A meia-noite chegou. And he says, e ele diz, and you shall take the perfect blood of the perfect lamb without defect. Ali pegarás o sangue perfeito do cordeiro perfeito sem defeito. And smear on the doorposts. E pôr nos postos das portas. And the door frames. E lá na formatura da porta. And he says, e depois ele diz, on that night you are leaving Goshen. Naquela noite vocês estão a sair do Goshen. That night you are going. Naquela noite vocês estão a sair. That night we are leaving. Naquela noite estamos a sair. Listen, escuta. He says, ele diz, he says the following. Ele diz o seguinte. He says this. Ele diz isso. The perfect blood of the perfect lamb. O sangue perfeito do cordeiro perfeito. And he says, e ele diz, there was a case in the higher courts of heaven. Havia um caso no tribunal do alto dos céus. That's powerful. In the tribunal of God. Havia um caso no tribunal de Deus lá nos altos céus. Very powerful. Isto é muito poderoso. In the tribunal, in the commission of justice, in the tribunal of God. No tribunal, na comissão de justiça do céu. And that proceeding declared that the wages of sin is death. E aquele veredito declarou que o salário do pecado é a morte. Listen, escuta aqui. Listen, follow this. Se concentra, se concentra. Please follow this. Se concentra. It declared that because God is holy, the wages of sin is death. Aquele veredito declarou, pois Deus é santo, o salário do pecado é a morte. But listen to this. Mas escuta aqui. While that proceeding was taking place, enquanto aquele veredito estava a tomar lugar, when the tribunal of justice was going on in heaven, quando o tribunal de justiça estava a acontecer no céu, and the sentencing was done, sentencing, e ali o veredito foi passado, saying, dizendo, that the wages of sin is death, que o salário do pecado é a morte, because God is holy, porque Deus é santo. So his people must be holy. Então o povo dele também deve ser santo. When that proceeding was taking place, enquanto aquele veredito estava a ser passado, look at what happened. Olha o que aconteceu. The Messiah stepped forward. O Messias aparece ali. And lifted his hand like this. E levantou a sua mão assim. And he said, e ele diz, that however, contudo, for the household of God, para a casa de Jacó, for the family of God, para a família de Deus, I pay the surety. Eu paguei o preço. I pay. Eu paguei. However, e contudo, while this judgment is taking place, enquanto esse julgamento aqui está tomando lugar, I step forward, eu entro aqui, and I pay the bail, e eu paguei para ele ser liberado. I pay the surety, eu paguei a segurança, that for the family of God, para a família de Deus, you can release them. Você por favor libera-os. I have stepped forward. Eu já saí. Did you understand? Você entendeu? Follow me on this. Siga-me com isso. This is very mighty. Follow isto me. É muito poderoso. You will see how to prepare for the midnight hour. Você vai entender como preparar para a hora de meia-noite. Follow me on this. Siga-me. So, when the Messiah stepped forward, quando o Messias levantou, then, então, there was a clause that was added. Havia ali uma certa cláusula que foi referida. When you read the sentencing,
Quando você lê o veredito of that case, how the sentence. Daquele caso lá no tribunal, o veredito. The judgment. Aquele julgamento. Then you find a clause was added. Ali acrescentaram uma cláusula that says the following. Que diz o seguinte. That says. Que diz. Surely, surely. Certamente, certamente. The wages of sin is death. O salário do pecado é a morte. However, contudo, it now says. Ele diz that because of sin, por causa do pecado, death must occur. A morte deve ocorrer. However, contudo, it says. Ele diz. It must be one of the following deaths. Deve ser uma das segundas mortes. Either or the death of an innocent substitute. Deve morrer a morte de substituto inocente. Hey! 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 Either or the death of an innocent substitute. A morte de substituto inocente. Or the death of a guilty sinner. Ou a morte do pecador culpado. Today I'm going to ask the question here. Hoje vou fazer pergunta aqui. We are going to know which death has happened in this church. Nós vamos saber qual o tipo de morte que aconteceu nessa igreja. Listen to this now. Vamos saber agora. He says, escuta aqui. Either because the Messiah stepped forward and said, I for the family of God, I am the firstborn, I pay the surety. Para a família de Deus, porque eu sou o primogênito, eu paguei a segurança deles. Because porque when you listen to the judgment that's being passed, quando você escutar o julgamento que foi passado, he says, all the firstborns in Egypt must die. Ele diz, todo primogênito no Egito deve morrer. Then he steps forward and says, but for the family of God, I am the firstborn. Depois ele sai e diz, para a família de Deus, eu sou o primogênito. Hallelujah! Hallelujah! Listen to this now. Escuta aqui agora. Listen to this now. Escuta agora. When he did that. Quando ele fez isso? When he did that. Quando ele fez isso? Look now. Escuta agora. When he did that. Quando ele fez isso? Then. Então. Now you hear the Lord saying. Agora você escuta o Senhor a dizer. That when the midnight hour comes. Que quando chegar a hora da meia-noite. Judgment must take place. O julgamento tem que ter lugar. In Egypt. No Egito. And so. E então. The angel of death. O anjo da morte. When he comes, quando ele vem, he has only one thing to check for. Ele só tem uma coisa a verificar. If he checks and he sees a house, se ele verificar e ver a casa, and he sees a lot of blood smeared on the door of the house, se ele vê que há muito sangue assim posto na porta da casa, na porta da casa, he sees so much blood, tem muito sangue aqui na porta da casa, then he will say, então ele vai dizer, here, aqui, death has already occurred. Já houve morte aqui nessa. The death of an innocent substitute. Aqui já houve a morte de substituto inocente. Let me leave these people. Deixa-me deixar essa casa. This is the family of God. Essa é a família de Deus. The surety was paid. Já foi pago o preço. But if he comes to a house. Mas quando ele chegar a uma casa. And he does not see blood. E ele não vê o sangue. Then he will know that death has not occurred. O anjo vai saber que aqui não ocorreu morte. The death of an innocent substitute. A morte de substituto inocente. Has not yet occurred. Não ocorreu aqui. So I must slaughter people here. Então eu devo matar pessoas aqui. Cortar cabeças. Com muito sangue. Hey! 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 He's asking Angola. Ele está a perguntar Angola. Angola. In the Church of Christ in Angola. Na igreja de Cristo em Angola.
has the death of an innocent substitute occurred? Será que a morte de substituto inocente ocorreu? You can say, hey, hey. Pode dizer, hey, hey. But the day of truth is coming. Mas o dia da verdade está vindo. When we will see you are lying. Quando vocês vai ver que você está mentindo. When you are lying is going to be exposed. Quando você está mentindo vai ser exposto. You can say, hey, hey. Pode dizer, hey, hey. But me, I don't care. Mas eu não me importo. Because I know. Porque eu sei. The coming of the Messiah I'm announcing. A vinda do Messias que eu estou anunciando. The day that I have seen when the church is taken. O dia que eu vi quando a igreja será levada. That will be the day of truth. Aquele será o dia da verdade. We will know exactly who. Nós vamos saber exatamente quem é. Who was really covered. Quem foi realmente. By the blood. Quem foi salvo pelo sangue. Cobri com sangue. Quem foi coberto pelo sangue. We will know. Nós vamos saber. Oh yes. Assim. And I go to many countries. E eu vou a muitos países. To prepare the church. Para preparar a igreja. And so you can say, hey, hey. Então você pode dizer, hey, hey. But I want to tell you. Mas eu devo te dizer. That the day of truth is coming. O dia da verdade está vindo. When we will know that you are lying. We will quando know the truth. Nós vamos saber que você está mentindo. We will know the truth about you. Vamos saber a verdade acerca de ti. Hey, hey! It is not a joke. Não é brincadeira. It is not a joke. Não é brincadeira. Because he's saying. Porque ele está dizendo. Again, let me ask it. Deixa-me perguntar de novo. Because say, when the midnight hour strikes. Quando chegar a hora da meia-noite. He's saying. Ele está dizendo. It will not matter. Não vai importar whether you are the one who has been the midwife in Goshen. Seja foi você que foi a parteira lá no Goshen. Enfermeira? Parteira, parteira. The nurses. Enfermeiras. Yes, also. Yes. The nurses. As enfermeiras. Whether you have been the doctor in Goshen. Seja que você foi o doutor lá no Goshen. Oh, well, I have been the doctor for this community. Sim, eu tenho sido o doutor para essa comunidade. Whether you have been the lawyer of this community. Seja que você foi o jurista, o advogado dessa comunidade. Whether you have been the baker baking their daily bread. Seja que você foi o padeiro que fazia o pão dele de cada dia. You are taking care of the community. Você, every morning you have to wake up early and start baking. Você está a tomar conta da comunidade todo o momento. A madrugada você acordou para fazer o pão. Whether you are the banker of this community, taking care of the economy of this community. Seja que você é o banqueiro desta comunidade, a tomar conta da economia da comunidade. It will not matter. Não vai importar. When the midnight hour strikes. Quando bater a hora da meia-noite. Whether you are the pastor of this community. Seja que você é o pastor dessa comunidade. When the midnight hour comes. Quando chegar a hora da meia-noite. And strikes. E a bater. It will not matter. Não vai importar. It will not matter for how long you have been a pastor. Não vai importar quanto tempo você tem sido pastor. It will not matter whether you have been the worshipper of this community. Não vai importar se você tem sido a corista dessa comunidade. But he's saying. Mas ele está dizendo. That when the midnight hour strikes. Quando a bater a hora da meia-noite. And the angel of death comes out. E o anjo da morte sai e vem. If he sees the blood. Se ele ver o sangue. The blood. O sangue. Solamente sangue. Somente o sangue. And he's saying. E ele está dizendo. If he sees the blood. Se ele ver o sangue. You will be taken in the eagle's wings. Você será levado nas asas da águia. The águila. Da águia. You will be taken in the safety of God. Você será levado para a segurança de Deus. Because he will know. Porque ele vai saber. That the wages of sin must be death. Death must occur. Because sin has happened in Egypt. O salário do pecado deve ser a morte. Porque ali houve pecado no Egito. Death must occur. A morte deve ocorrer. Because sin has already happened. Porque o pecado já aconteceu no Egito. In Egypt. Lá no Egito. And judgment has been passed. E o julgamento foi passado. But he said. Mas ele diz. When he will see the blood,
Quando ele vai ver o sangue, he said, ele vai dizer, I can see that death has already occurred here. Eu vejo que aqui já houve morte. The death of an innocent substitute. A morte de substituto inocente. Let me leave these ones now. Deixa-me deixar essa gente aqui. Judgment has happened here. O julgamento já aconteceu aqui. Let me go where there is no blood. Deixa-me ir onde não há sangue. And my question is this as pastors. E a minha pergunta é esta para os pastores. Ever since you became pastors in Angola. Desde que você se tornou pastor em Angola. Have you really prepared the church for the midnight hour? Será que você realmente já preparaste a igreja para a hora da meia-noite? Have you covered the church with the perfect blood of the perfect lamb of God without defect? Será que você já cobriu a igreja com o sangue perfeito do Cordeiro perfeito sem defeito? De Deus. Cordeiro de Deus sem defeito. What I see in Angola is a different story. O que eu vejo em Angola é uma história diferente. I see the pastors. Eu vejo os pastores covering the church. A cobrir a igreja with prosperity. Com prosperidade. Com prosperidade. Because porque he say, ele está dizendo that when you cover the church with the perfect blood of the perfect lamb of God without defect. Ele diz, quando você cobrir a igreja com sangue perfeito do Cordeiro perfeito de Deus sem defeito, it is not something to announce. Não é algo para anunciar. You don't go on radio and TV say, I have now covered. Você não vai ir na televisão, na rádio dizer, eu agora já cobri a minha igreja. You cannot. Não pode. He's saying, ele está dizendo, it speaks by itself. Isto vai falar por si mesmo. Why? Por quê? Por quê? Because he's saying. Porque ele está dizendo that the perfect blood, o sangue perfeito, of the perfect lamb, do Cordeiro perfeito, of God, de Deus, without defect, sem defeito, is the ultimate sacrifice. É o último dos últimos sacrifícios. There is no other. Não existe outro. Meaning, quer dizer, even its power, mesmo o poder dele, is also ultimate. É ultíssimo, último. Meaning, quer dizer, when somebody is covered by the perfect blood, quando alguém é coberto pelo sangue perfeito, of the perfect lamb of God, do Cordeiro perfeito de Deus, whose name is Jesus, cujo nome é Jesus, he says, ele diz, because of that ultimate power, por causa daquele poder ultíssimo, the identity changes, a identidade muda. When they are the children of the world, quando eles eram filhos do mundo, instant, pia, tudo isso desaparece. Become the children of heaven. Tornam-se filhos do céu. When they are the children of Satan in the world. Quando eles são filhos de Satanás lá no mundo. That identity changes. A identidade deles muda. They become the children of God. Eles tornam-se filhos de the Deus. The children of darkness. A partir de filhos das trevas. Become the children of light. Tornam-se filhos da luz. He's saying, ele está dizendo. That blood. Aquele sangue has ultimate power. Tem o poder último. He's saying, ele está dizendo, don't wait for another Calvary. Não espera mais para outro Calvário. This Calvary is sufficient. Este Calvário é suficiente. And Jesus, e Jesus is not going back to Calvary. Não vai voltar mais para a cruz. Did you understand me? Você me compreende? Because when I look at the church in this land, quando eu olho para a igreja nesta terra, I hear the church crying. Eu ouço a igreja gritar. Lord, Senhor, Lord, Senhor, look, olha. Look, the first Calvary was not enough for. Olha, o primeiro Calvário não foi suficiente para mim. Look, I am in the church. Eu olha, eu estou na igreja. I am born again. Eu sou nascido de novo. Covered by the first Calvary blood. Eu fui coberto pelo sangue do primeiro Calvário. But I'm still
in sexual sin. Mas eu ainda estou no pecado sexual. I see you are a worshipper. Eu vejo que você está no grupo da adoração. Sim. How old is this baby? Qual é a idade da bebê? Tem 3 anos. 3 years. Where was the baby? Onde estava a bebê? Assim que adorava, as crianças estiveram me recebendo alguns pastores. The protocol had taken her with them. Which protocol person? Qual é o protocolo? Qual é o pastor? Who is the protocol that took the baby? Quem é o protocolo que tinha pegado o bebê quando ela estava a adorar? Hallelujah. Hallelujah. Glory. Glória. Glory to the Lord here. Glória ao Senhor aqui. Pastor, quando o pastor mandou segurar as crianças, eu peguei a miúda. Uma estava nas costas, esta estava comigo no colo. When the mighty prophet told them to remove the baby when you're going to pray, she took the baby with her. Sim, a miúda começou a chorar. Eu pensei que fosse até pico, afinal era o pé que tinha endireitado. The baby started crying. She thought it was a problem. It was the leg that was not had not strength. So how did you take the baby? Can you describe to these people here? Descreve como é que você pegou a bebê. Eu peguei a criança na mão. I took the baby. And I saw the leg like this. This is a big miracle. Esse é um grande milagre. And then when the baby walked. E quando a bebê andou, was it up there? Foi ali em cima. Sim, yes, up there. So tell me. Diga-me. What was their reaction as a mother? Qual foi a reação sua como uma mãe? Eu chorei muito. She cried a lot. Okay, thank you. Can you walk in front? We see the baby. Anda frente para bebê se ver. Deixa yes. Bebê. Deixa para ele andar. Walk there. Anda ali para bebê te seguir. Look at the baby walk. Olha bebê, vai andando. Look at this leg. Olha para esse pé. Thank you so much for clapping to Muito Jesus. Muito obrigado por manter palma para Jesus. Telefone. Sim, o telefone. And then? E depois? Depois pegou. And after she held it.
The mother says, a mãe disse, when I gave her a phone, quando eu lhe dei o telefone, and she took it, e ela pegou, then I knew my baby is healed. E eu sabia ali que o meu bebê foi curado. Agradeço muito no meu Deus, porque o Deus é maravilhoso. Faz mesmo muito maravilhoso. Quem que tem filho que não tem, o braço não tem força, o pé também não tem força, deve se dedicar à verdade, entregar corpo e alma ao Deus. Só era isso. Obrigado, meu Senhor. Thank you so much, my daughter. She's saying, I thank the Lord for what he has done, for the miracle he has done today, for the women who has babies, that hands are weak and legs are weak and they cannot walk. I'm telling you, give yourself to the Lord Jesus, dedicate yourself in all holiness, and he will also heal your baby.